No início aqui no vídeo, né, a gente já tá na Lefan aqui, a gente já fez aqui a retirada aqui da parte superior, da parte frontal, tá? Da parte de baixo aqui pra gente ter acesso a todo o sistema, tá? Já chegou aqui a parte da bomba, tá? A parte da flange aqui do sistema de combustível. E a gente vai precisar aqui fazer a substituição dessa polia, devido à eficiência dela que ela tá quebrada, tá? Também devido à bomba de óleo, tá? A baixa pressão de óleo, que toda vez abaixa a pressão de óleo e toda vez ela tá sem óleo quando vai dar a primeira partida. Então acabou avariando ela. Aqui existe uma mola que mantém essa corrente sempre esticada, ó. Ela não estica mais a corrente, tá ok? Não estica mais a corrente, ó. Vou fazer aqui com a mão mesmo, ó. Ó, ela estica, tá? Ó, isso aqui é uma mola e a mola ela tá avariada, tá ok? Né? Devido aí à baixa pressão, né, de óleo da bomba de óleo, tá ok? Então vamos ter que fazer aí a substituição dessa polia VVT e vamos te recomendar aí a substituição desse kit corrente, tá? Que é a cada 200 mil e ele já tá batendo 200 mil, né? Então, como já tá na mão tudo certinho, eu vou pedir uma autorização para você, eu vou verificar o valor desse kit corrente e a gente vai ter que substituir essa polia VVT. Vamos fazer o pedido dela.